Olá, meus amores, boa tarde, tudo bem com vocês? E aí, como vocês estão em casa, estão se cuidando? Quem está com saudade da escola? Tia Lu também está morrendo de saudade de vocês, tá bom? Outra coisa mais importante, quem é que está assistindo as videoaulinhas da Tia Lu, hein? Não pode deixar de entrar lá no canal, hein? Tá? De assistir as aulinhas, que estão bem legais, hein? Quem já passou álcool em gel na mão hoje, ó, não podem esquecer de passar o álcool em gel. Tudo bem, Preum? Muito bem. Então, vamos lá. Então, Preum, olha aqui o que a Tia Lu tem aqui, ó, na parede da Tia Lu. Cheio de letrinha do alfabeto. Lembra que nós já aprendemos todas as letrinhas do alfabeto? De A a Z? Então, vamos recordar? Quem sabe que letrinha é essa aqui? Essa aqui é a letrinha O. O de quê, Preum? O de óculos. O de ônibus. E essa letrinha aqui, quem conhece? É a letrinha W. Muito bem. E essa letrinha aqui? Quem conhece? É a letrinha U. U de quê, Preum? U de urso. U de urubu. U de uva. Muito bem. Tem a letrinha U no nome de vocês? No nome da Tia Luciana tem a letrinha U? Tem a letrinha U no meu nome. Muito bem. E essa letrinha aqui, Breum? Quem conhece? É a letrinha B. Muito bem. E essa letrinha aqui, Breum? Quem conhece? É a letrinha E. É de quê? É de escola. É de escada. É de elefante. Muito bem. Tem a letrinha E no nome da Tia Luciana? Tem a letrinha E no nome de vocês? Muito bem, né, Preum? Não pode esquecer das letrinhas. Ah, e outra coisa. Quem é que está escrevendo o nomezinho em casa? Não pode deixar de escrever o nomezinho, tá bom? Que é para recordar, para não esquecer, tá bom? E essa letrinha aqui? Quem conhece essa letrinha aqui? É a letrinha V. Muito bem. V de vaca, né? Muita letrinha. E essa letrinha aqui, ó? Quem conhece essa letrinha aqui? É a letrinha T, Preum. T de quê? Tem a letrinha T no nome de vocês? Tem a letrinha T no nome da Tia Luciana? T de telefone, né? De televisão, né? Muito bem. E essa letrinha aqui? É a letrinha D. D, Preum, muito bem. D de quê? D de dado. D de dedo, né? D de dadá. Muito bem. Quem mais conhece as letrinhas do alfabeto? Muita letrinha, né? E essa letrinha aqui, quem conhece? É a letrinha X, Preum. Muito bem. Nós já aprendemos todas as letrinhas do alfabeto. Então, Preum, agora a Tia Lu trouxe uma atividade muito legal para vocês, ó. Isso aqui é um envelope, tá? Que está indo lá no kit de vocês, tá bom? E dentro desse envelope, ó, vem, ó, as letrinhas do alfabeto. Ó, vem a letrinha A, tá? Tem muitas outras letrinhas aqui, ó. A letrinha X, igual a Tia Lu acabou de falar, tá? Dentro desse envelope vem um monte de letrinha, tá? Um monte de letrinha, ó. A letrinha D, que a Tia Lu acabou de mostrar para vocês, tá? E vem também dentro desse envelope, ó, esses palitinhos aqui de picolé, tá? Mas para que será esses palitinhos, Tia Lu? Então, esses palitinhos aqui vão ser para vocês colarem a letrinha do nome de vocês, tá bom? Ó, e aí vocês vão procurar, ó, olha quantas letrinhas vem dentro do envelope. Ó, muitas letrinhas. Vocês vão procurar a letrinha do nome de vocês e vão colar a letrinha do nome de vocês em cada palitinho, tá bom? Vamos lá? Tia Lu vai colar, eu vou colar o meu nome, Luciano, tá? E aí, eu quero que você escolha de vocês em casa, combinado? Vamos lá. Ó, tem que colar aqui no palito, tá? Vamos lá. Pouquinha cola. Ó, já colei a letra L. Muito bem. Vamos lá. Já colei a letra L.
Agora vou colar a letra U. Muito bem, pronto. Pouquinha cola. Tá? Ó, tia Lu já colou a letra U. Eu tô formando o meu nome, Luciana. A letrinha C, tá vendo? E aí vocês vão formar o nome de vocês aí, tá? Pra colar no palitinho, tá? Muito bem. Olha que legal. Muito legal, né, Preão? Tudo bem até aí? Estão conseguindo montar o nomezinho de vocês? A letra I, ó, que tem no nome da tia Luciana. A letra A. A letra A. A letra N. Tudo bem até aí, Brão? Estão conseguindo? A letra N. Olha lá a letra N. Cian. Na. E a letra A, tá? E aí eu vou mostrar para vocês como ficou o nome da tia Luciana colado no palitinho. Tá bom? E aí eu quero depois ver o de vocês, hein? Como vocês montaram aí em casa, hein? Tá bom? A tia Lu quer ver. Tá? A tia Lu vai botar aqui para vocês verem como é que ficou. Tá? Olha aqui, ó. Olha o nome da tia Luciana. Como ficou colado no palito. Luciana. Viu que legal? Muito bem, né, Prão? E aí, eu quero que vocês montem de vocês aí na casa de vocês, tá bom, Prão? Ó, beijos. Até o próximo vídeo, hein, Prão?